Cuida, rapaziada. Saindo aqui de casa agora exatamente 4h10 da manhã. Galo aí cantando aí. Vamos dar uma volta nas lagoas aí, viu? E o que que o senhor tem preparado aí pra gente? Dá uma volta nas lagoas atrás de uns patos, de uma asa branca, uma marreca. Algo desse tipo. Vamos ver o que que tem pra hoje aí. Valeu, moçada. Vocês ficam com Deus aí. E até daqui a pouco, Deus quiser, hoje a gente tem um resultado bacana aí pra nós. Aí, rapaziada. Tô chamando a Juriti aqui, ó. Ela veio da mata ali, sentou lá naquele juazeiro. Vou tentar acertar um disparo nela lá. E filmar aqui com a outra mão ainda. Está aí. Tirar com uma mão e filmar com a outra. Ver se eu consigo. Ô, garapa. Frito, rapaziada. Aqui eu acho que dá uns 25 metros. Show. Rapaziada, mais uma caçadinha aqui, ó. Vim pra essa lagoa aí. Mas vim atrás dos patos, marreca. Bebeu uma asa branca, mas nem vi quando ela bebeu. Só vi quando voou. É, pato mesmo, não veio nada não. Consegui abater uma juriti. Chamada no pio, que já tava indo pra casa, que é a moto. Cheguei aqui na moto, ela tava cantando lá, naquela mata. Comecei a chamar aqui, ela veio pra ali. Depois vou pra aquele juazeiro. Eu afetei um disparo nela e consegui pegar ela, mas vocês não vão conseguir ver que eu não filmei no scope cam. Filmei só pelo celular mesmo. O scope cam já tava na bolsa. Eu digo, eu vou fazer aqui uma cor diferente. Aí filmei com a mão e atirei com a outra. Vamos pegar a bicha aqui. Juritizona veio no pio, rapaz. Sentou aqui no juazeiro e só. Deu só o ouro. Um disparo e frito garantido. Olha como é que tá esse juazeiro aqui, ó. De juá. Tá carregadinho. Aqui é a bitela, ó. Juritizona aqui pra nós. Deu frito, né, moçada? Um lugar de disparo aí, ó. Fatal. Valeu, moçada. Tô descendo pro lado de casa agora. Vou dar uma passadinha no açude ali ainda. Ver o que que... Aí que tem uma asa branca, uma marreca lá, algum bicho lá a gente conseguir abater, a gente volta aí. Valeu. Peguei, rapaziada. Peguei a lambu. Tomei no pio. E ela veio, menino. Estamos usando o pé roxo. Show de bola. Olha a bitela. Show. Tirozão no peito aqui, ó. Isso aí, moçada. Caçadinha não rendeu pato, mas já vendeu uma juriti e uma lambu. E eu ainda tô no mato. Eu vou dar uma olhada no açude ali ainda. Finalizando aqui a caçadinha, já tô em casa. Deu uma juritizinha e uma lambu chamada no pio do nosso amigo Damião, do canal Faça Você Mesmo. Saí atrás dos patos, não deu certo. Tá lá a patinha. E hoje, moçada, eu não consegui filmar os abates, porque eu tava usando outro scope cam, cara. E eu tirei ele pra pintar.
Levei o outro scoopcam, porém tem uma peça que serve nos dois, é um adaptador que fica entre a luneta e o scoopcam. Eu acabei esquecendo essa peça e não teve como eu filmar. Eu levei o scoopcam, mas não teve como filmar. Eu coloquei lá, tentei fazer uma gambiarra lá, mas ficou toda atravessada, aí eu resolvi tirar logo. É isso aí, moçada. A caçadinha rendeu um frito garantido. Show!